Fala, player, beleza? Will aqui, você está no canal City Games. E player, eu trago aqui para vocês um vídeo de como que vocês resolvem esse problema aqui, ó, do drift, né, do controle ficar puxando pro lado sozinho. Esse era um problema crônico já no DualShock 4, tá, no controle do PlayStation 4. Eu fiz um vídeo também para ensinando como que resolve isso. E aqui, infelizmente, depois de um mês, já que eu estou com o PlayStation 5, eu já tive problema nele também, tá? E eu vou mostrar para você a seguir como que você resolve esse problema de uma vez por todas, sem precisar comprar outro controle, sem precisar mandar para manutenção, você mesmo de casa vai conseguir resolver, beleza? Então segue no vídeo aí. Então, player, vou repassar aqui com você três procedimentos que devem resolver definitivamente esse problema aí do controle puxando para o lado. Primeiro passo que a gente tem que verificar é se o software do seu controle está atualizado, tá bom? Para você verificar a última versão do software do controle, você aperta o botão PS. No menu inferior, você vai em Acessórios, Controle sem fio, Configurações do controle. Ali, player, já vai aparecer que o software de dispositivo do controle sem fio é o 0210, tá? E esse é o último software atualizado, beleza? É a última versão até o momento que eu tô lançando esse vídeo. Player, depois de verificar se a versão do software do seu controle está atualizado, você vai precisar de um palito de dente ou de um clips, porque o primeiro procedimento que a gente vai fazer aqui é um hard reset, tá? A gente vai precisar colocar esse palito de dente e apertar um botãozinho que tem aqui dentro desse buraco por 30 segundos para a gente fazer o hard reset. Para isso, primeiro a gente precisa desligar o PlayStation 5, tá? Não é modo de repouso, é desligar ele completamente. Então vamos desligar. E assim que a luz, né, do aparelho aqui e o PlayStation 5 desligar, a gente vai fazer o hard reset do controle, tá? A gente vai resetar o software, né, o software do controle. Então você vai segurar por 30 segundos, vai ter um botãozinho, você vai escutar um clique, segure por 30 segundos, eu vou adiantar o vídeo aqui. Feito isso, player, você vai apertar o botão PS. Se ele não ligar, você pode tentar fazer a ligação dele com o cabo USB-C, tá? O cabo que você inclui aqui. Então, possivelmente, ele deve ligar o controle e você já faz os testes, tá? O segundo procedimento aqui, player, o que que a gente vai fazer é o seguinte, a gente vai recalibrar os analógicos, né? O L3, que é o da esquerda, e o R3, que é o da direita. E eles têm botões, quando você afunda o controle para baixo, você vê esse botão, você sente ele quando ele dá o clique. Então, o primeiro processo de recalibração é o seguinte, a gente precisa desligar o console, né, o PlayStation 5, definitivamente, para fazer esse procedimento. E na recalibração, o primeiro passo é segurar o L3 e o R3 por 30 segundos para baixo, tá? Então, vamos lá, aperte para baixo os dois simultaneamente, 30 segundos. Depois dos 30 segundos, player, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer movimentos simultâneos no sentido horário. Assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E depois no sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 5. Voltas completas, tá, player? E por último, segure por mais 30 segundos o L3 e o R3 para a gente recalibrar os analógicos, tá? Feito isso, a gente acaba o segundo procedimento e você pode, né, ligar depois o seu videogame e verificar se ele funcionou, beleza? Se o analógico resolveu o problema ali do drift. A maioria dos problemas são resolvidos nesse segundo procedimento. Se não resolver nesse segundo procedimento, a gente vai para o terceiro procedimento, que é um procedimento de limpeza do analógico, beleza? Vamos lá. Então, player, com o terceiro procedimento aqui, a gente vai fazer uma limpeza do analógico, tá? Eu vou explicar do analógico direito, que foi o analógico que eu tive problema. Então, o que que a gente vai fazer? Conforme a gente vai jogando, esse tipo de atrito ele acaba gerando resíduos e até a poeira do dia a dia acaba entrando aqui dentro e fazendo que talvez alguma parte não funcione corretamente nesse processo aqui do analógico. Então a gente vai utilizar três componentes, tá?
O primeiro componente, player, é um ar comprimido em aerosol, tá? Então, ele é um ar, aqui dentro tem ar praticamente, ó, não sai nada, só sai ar. E a ideia é a gente tirar o máximo de resíduos, porque ele tem uma pressão bacana, tirar o máximo de resíduos ali do analógico, dentro do analógico. A gente não vai abrir, a gente vai fazer isso externamente, mas já vai tirar bastante resíduos ali pra gente... fazer a aplicação do álcool isopropílico, que depois que a gente limpar, a gente vai utilizar o álcool isopropílico, que ele é um álcool especial para limpeza de eletrônicos, tá? Então, depois que a gente tirar o máximo de resíduo, né, com o ar comprimido, a gente vai aplicar o álcool isopropílico para tirar, né, o máximo de poeira ali que ainda restou, beleza? Por último, player, se não funcionar, né, com ar comprimido e álcool isopropílico, eu recomendo que vocês utilizem o limpa-contato. Esse limpa-contato, ele recupera a condutividade de contatos eletrônicos. Então, se alguma coisa não tiver com contato e mau funcionamento, esse limpa-contato, ele deve ajudar bastante. Você coloca, aplica, faz uma aplicação pequena, que já deve resolver também. Beleza? Então, vamos lá para a aplicação. Então, aqui, player, no analógico, né, ele tem uma abertura bem pequena ali, mas aperte para baixo o analógico e você começa a fazer esse procedimento aqui de limpar. Deixa eu continuar aqui. De limpar dentro do analógico, tá? Além de, né, você resolver esse problema do drift puxando, também é uma forma de manutenção do aparelho, tá? Cada um desses produtos que eu comprei, ele custa em torno de 15 a 20 reais. Então é baratinho e dura bastante. Beleza? Beleza. Limpamos aqui. Segundo procedimento, aplicar o álcool isopropílico. Aqui, player, um jato super pequeno, tá? Ele já sai bastante. E aí você faz todo o procedimento aqui para circular, né? Para o ar entrar ali dentro. Seca super rápido, então você não precisa se preocupar porque seca super rápido, mas é importante que enquanto ele seca, você faz esse movimento circular, justamente para ele limpar de vez mesmo, tá? Se você quiser também colocar aqui nos botões, né? Às vezes o botão ele fica engripado, por exemplo, esse aqui, ó. Esse botão triângulo meu aqui, ele tá engripando, né? Ele fica resistente. Então ele já vai melhorar essa resistência porque ele já vai estar limpando ali dentro também. Beleza? E por último aqui, player, depois que secar o álcool isopropílico, tá? Eu já dei um tempo aqui para secar o álcool isopropílico. Aí vocês aplicam limpa-contato, tá? Vou até colocar ele assim porque ele é como se fosse um olhinho. Tá? Coloca duas aplicações aqui. O mesmo procedimento, vocês deixam ali circulando aqui, né, o analógico. Mexe bastante o analógico aqui pro lado, justamente para ele espalhar. Não precisa de excesso. Duas aplicações rápidas ali, dois jatinhos é mais que o suficiente. E você vai sentir até uma resistência menor, inclusive, no analógico depois disso, beleza? Então, player, esse foi os procedimentos que eu utilizei para resolver, né, o problema que eu tive de drift ali, tá? Então, acredito que algum deles deve resolver seu problema. No último, eu fiz a limpeza realmente que resolveu o meu problema. Mas em muitos casos, ou reset, ou até mesmo a recalibração dos analógicos pode te ajudar, beleza? Então, player, fico por aqui, agradeço mais uma vez. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever, ative o sininho e comente aí se deu certo pra você, beleza? Vou ficando por aqui, fique com Deus, valeu e fui!